Gravação aqui de Ponte Quadrada mais agregada tem que ser. Eu sou o Lucas, né? Vocês já devem conhecer aqui se vocês estiverem no meu canal. Essas duas aqui fazem parte lá da equipe do Estúdio Quadrada no blog. E essa é a Mariana, do Magia Literária. Obrigada, né? Nomes, né? Porque eu só falei que elas duas participam. Carol, Gabriel. Exatamente isso. A Bianca também tem o Guilherme, que também participa. Tem o Guilherme. Ele só participa uma vez por ano. É, uma vez por ano do Estúdio Quadrada. E ele vai ficar de produção hoje. E fizemos essa pequena reunião com comida, porque é importante. E a gente decidiu gravar um vídeo e vamos falar sobre próximas adaptações. Ah, então tá bom. O primeiro livro que a gente vai falar é do Caixa de Pássaros, que já tá praticamente tudo pronto. Só não saiu o trailer ainda, pode sair, tipo, hoje. Tá cheio de foto por aí pra gente babar e pensar, e aí, como é que vai ser? A gente vai ficar vendado também, que eu acho importante. É da Netflix e vai sair em dezembro. Tem isso, é com a Sarah Paulson, com a Sandra Bullock. Sandra Bullock, gente, eu fiquei nas fotos dela, fiquei menina! Eu quero muito ver como é que vai ser, porque eu tô com muito medo de fazerem merda. O próximo gente, é esse aqui. Sombrio, gente, pelo amor de Deus. É dessa edição antiga, intrínseca, se você quiser mandar a nova edição, estamos aqui. É uma das adaptações que vai ter a Amanda Stenberg, que ela basicamente tem todas as adaptações ela tá. Hoje em dia. Essa menina agora, pensa em adaptação, pensa na menina. É ela, Amanda, é isso. E que então, ela é a nossa Rue, é até a Rue de Jogos Vorazes. Que ela também vai estar. Gente, pelo amor de Deus, esses dois livros vocês precisam ler. Eu sei que... são poderosos. Eu estou com... muita expectativa de que isso aqui vire um sucesso. Porque a gente tá precisando aí de uma série nova de Jogos Vorazes que seja sensação. Ótimo se semeia. Ótimo se semeia. Esse daqui sai agora em agosto desse ano aqui no Brasil. E esse sai em... eu chorei... outubro. Assim, outubro. Não, novembro. Novembro. Sério, final do ano? Eu chorei assistindo o trailer. Sério? Eu fiquei emocionada, amei. Eu adorei. Vocês já leram isso? Não. É muito bom. Gente, é muito bom, é incrível. Incrível mesmo. E não tô tendo tempo de ler nem meu livro que tá em casa. Também, né, querida? Se só pegar o tinão, né? Posto, pelo amor de Deus, coloca aqui assim, gritando. Ah, é, sim. Porque eles fizeram o pôster. É incrível. Eles, não, eles pegaram a capa e fizeram a Amanda Stenberg segurando o Thug. Próximo. Eu tô muito ansiosa pelo próximo, porque eu quero muito ler esse livro ainda. Fazer um sistema. O próximo também tá nesse limbo. É... Por Lugares Incríveis, saiu... lindo. Finalmente, depois de literalmente 2 anos, eu entrevistei a Jennifer Niven, que é a Bá, que aqui nos cards. É, na minha entrevista em 2016, na Bienal, ela falou que ia ter, nas próximas semanas, né, daquela entrevista, ia sair quem é que fazia o Finch. Saiu agora. Um atraso de 2 anos, mas saiu. Vai ser o... não lembro o nome dele. Pois é. Tipo, é sinal de que ele é um bom ator, então eu já gostei. É Justice Smith. Smith. Tem nossa, nada a ver com a... ela ótima tá confirmada atriz. Desde sempre. Ellie Fanning. É a irmã da Dakota Fanning. Ela tá confirmada desde que o livro lançou. É a Bela da outro também. Você fazer também fala que, cara, eu acho... não, deixa eu ver. Eu acho que esse aqui ele dá agradecimento. Tem alguma coisa esse aí que eu tenho certeza. Não? Ai, sim. Aqui, ó. Esse tem, ó. Eu tenho provas. Ele agradece a fulano de tal, da Universal. Então... esse daqui eu sei também que tem direito, igual o Fragmentado. Ele é o autor do Fragmentado. Caraca! Caraca! Você não sabia? Eu não tinha li... caraca, falar com o ceifador, nunca parei pra ver cada mil. E lançou o segundo agora. Eu ainda não li o segundo, pretendo ler ainda por agora. Assim. Pode ser que com essa repercussão eles decidam fazer ou não. O outro é o Problema de Três Corpos, que eu descobri, tipo, mês passado que vai virar filme. E essa notícia é muito antiga. Vai ser o maior investimento da história dessa produtora. Foram investidos mais de US$1 bilhão, se eu não me engano. No mínimo tem que ser bom. ETs invadem a Terra. Mas ainda não invadiram, porque eles estão muito longe. Então eles estão avisando que eles vão invadir. Aí eles estão tão evoluídos tecnologicamente que a gente não vai conseguir deter. Muita gente se incomoda com esse livro porque ele é muito técnico e muito científico. E eu gosto, porque eu acho legal essa parada de ficção científica. Então pra mim, fluiu muito bem. Eu consegui ler muito rápido. Mas tipo, tem gente que odeia. Não leu não, que assistam pelo menos a adaptação. E a promessa aí é que seja a próxima Game of Thrones. Porque, tipo, eles vão fazer um puta investimento. Até porque, cara... ah, então é sério? É. Eles vão fazer, tipo... são 3 livros. Eles têm cada um vai... de fazer, tipo, no mínimo... tudo. Cara, só o segundo livro dá pra você fazer 2 temporadas. Nossa. O presente e o futuro. Então, tipo, tem muita coisa aí. O terceiro livro sai esse ano, graças a Deus. Ah, então. Já vou botar na lista. Próximo. O próximo é... a Estátua Residente descobre os segredos do universo. Porra. Gravação aqui, bastante calada, mas agregar a take 2. A câmera parou de gravar, então a gente vai resumir o que a gente falou. É,
Não lembro. Mas a gente tava falando, De como a sinopse é legal, mas a Bianca odiou e eu adorei. Isso. E que vai virar filme. O Benjamin divulgou que o nome do cara é Miguel, e ele tá escrevendo o segundo livro do Aristóteles, no caso, uma sequência real. E o segundo livro do Benjamin, que não tem nada a ver com isso daqui, não vai virar filme, mas a gente tava falando de que ele também é maravilhoso. E o nome também é enorme. E é isso. E o nosso último aqui. Livro é... Getar Secreto. Se eu não me engano, tem vários outros livros do Rafael Monte que também vão virar filme ou série. Tipo, tem direitos comprados. Mas esse eu acho que é o mais certo. Rafael Monte, ele é maravilhoso. Ele escreveu aquela série Supermaster. Vai virar filme, muito provavelmente. Lá nos Estados Unidos, a produtora é americana e eles estão nesse processo. Não sei se qual é a realização. Eu espero que em breve, né? Lá nos Estados Unidos, a produtora americana, mas o cara vai fazer o filme. É, porque... mas ele foi lançado. Ele faz sucesso. Os livros dele já foram vendidos pra não sei quantos países, tipo, tem muitos países. Sucesso, senhor. E ele tá escrevendo um novo livro, que eu não sei quando é que lança. Eu pensei que você ia falar, ele tá escrevendo um filme dessas aí, isso também ele tá fazendo. Mas isso também. Vai sair o próximo livro dele provavelmente no ano que vem, porque eu acho que esse ano também... Pô, ainda não li, já passei. Que isso? É muito bom. Nossa! Mas que livro? Muito bom, não, é bem seu estilo de... Ainda bem que o boleto saiu. Não sabe você que a farinha foi de ossos. Nossa! Não. A Polícia Federal vai ter na porta da Bianca. A gente devia ter começado a gravar quando tinha comida. Que agora só tem lixo e duas esfirras. Uma pena, então, mas tá tudo certo. O importante é isso. Eu minha boca tá fazendo. Primeiro. Dane-se a gravação. Eu fiquei minha acompanhada. A gravação foi um acaso. Se inscreva no canal da Mariana. Se inscreva, sigam elas nas redes sociais, nos Instagrams. Que a gente espera que esteja aparecendo aqui, isso, ó, vai, em algum lugar. Não tem, então fica só um E me sigam lá no Instagram, que a gente também tá postando mais conteúdo por lá. Elas vão começar a me ajudar nas fotos, então assim... Ah, a gente não ajudava antes. Então é isso, já falamos demais. Muito obrigado, beijo, tchau. Sigam a gente no Instagram, tchau. Valeu.